Você já se perguntou se o espaço tem som? A ideia comum é que o espaço é completamente silencioso, já que não há ar para transmitir o som. Mas aqui está a surpresa. Certas regiões, como nuvens de gás e plasma, podem transmitir ondas sonoras. Cientistas conseguiram transformar essas ondas em sons audíveis, e o resultado é assustador. Por exemplo, o som de um buraco negro no centro de uma galáxia distante foi registrado pela NASA. O ruído, um tom profundo e ameaçador, como se o universo estivesse sussurrando segredos sombrios. O espaço é mais vivo do que imaginamos, não é? Que outros sons ele esconde?